Oi, pessoal! A gente tá aqui pra te fazer um convite. Nosso novo show acústico Tão Feliz já está te indo no NetNow pra você assistir domingo de manhã ou quando quiser. Tem músicas inéditas, grandes sucessos, bastidores, Wesley Safadão, Roupa Nova e muito mais. Alugue agora e vem ficar 100% guardado no coração. Você vai ver! A gente se encontra em 3, 2, 1...